Ah, eu trabalhava lá em Querência lá. Às vezes treinava na rua quando dava, mas geralmente não, sempre não dava, assim, sempre trabalhava mais. Bom, a gente foi na fase final dos Jogos Colegiais de Maringá. Daí eu fiz os 3 mil metros rasos, fui terceiro lugar lá. Encontrei o professor Paulinho lá, dele fez um convite pra mim se eu não aceitaria ir pra lá treinar com ele lá. Eu falei que poderia ir. Ele me chamou pra ir, fui, passei no teste, tô lá até hoje. Ah, o esporte pra mim é uma coisa que transforma muitas pessoas, não só como a mim, que tá ajudando, mas como todos os meus amigos que treinam comigo e todos que praticam esporte. Se é um esporte, na vida de qualquer um, acho que não daria certo. Ah, é uma emoção muito grande, hein? Por ter chegado onde eu cheguei, conhecer várias pessoas que eu nunca poderia imaginar que eu ia conhecer, pra mim é um grande orgulho. Com certeza. Não só a minha, como todos que acreditam em mim.